Miguel, sinto muito. Não consigo mais mantê-lo na minha casa sob minha proteção. Eu tentei. Por favor, deixe a minha casa. Você é um corpo estranho dentro da minha família. Não deu certo. Eu tentei. Não deu certo. Procure sua tia Joana na comunidade do Salgueiro, no Rio de Janeiro. Ela é costureira. Eu sei que prometi para sua mãe que cuidaria de você, mas não deu. Sinto muito. Espero que você seja feliz. Tia Jô? Ei, menino, vem! Vem, menino! Vamos embora, garoto! Vem! Mas eu tô te esperando! Demorou, hein? Vamos embora! Anda mais rápido, meu filho! Oi, dona Irani, tudo bem? Posso te falar uma coisa? Pode. Te conhecer foi a melhor coisa que me aconteceu. Eu sei que... eu não devia estar falando isso, mas queria te contar. O que você está falando? Se percebeu? Eu não falo sobre esse assunto com ninguém. Eu não gosto. Pode falar. Eu não quero essa gravidez. Isso não faz parte do meu corpo, olha isso. É estranho. Já não sirvo pra mais nada. Não sou mais ninguém. Não falo sobre isso nunca mais. Ouviu?
você carrega. Eu sei a sensação de ser desejado, querido. Sei que é possível encontrar seu lugar no mundo mesmo assim. Desde que eu cheguei aqui, desde que minha tia Jo falou meu nome pela primeira vez, desde que eu te vi, dá uma chance pra ele. A gente nunca sabe mesmo o que a vida vai trazer pra gente. Vocês merecem se conhecer. Ah, mas eu não sei. Sei lá. Você vai encontrar um jeito. Ele vai te surpreender, tenho certeza.